Depois que Lúcia partiu, o Estrela foi minha companhia nesses 3 anos. Cavalo de confiança, lombo forte, temperamento firme. Andava comigo de sol a sol, atravessava rio, subia morro, entrava em Pasto Bravo sem titubear. Quando eu não tinha com quem falar, falava com ele, contava da Lúcia, contava do peso no peito. Ele ouvia com as orelhas em pé, mastigando o freio, e de alguma forma isso bastava. Até que ele sumiu. Foi numa sexta-feira, final de tarde. Deixei ele no pasto perto da casa, como sempre fazia. No outro dia, quando fui buscar, o pasto estava vazio. A porteira estava fechada. Não tinha buraco na cerca. Ele simplesmente não estava mais ali. Senti o mesmo buraco abrindo. Perdi a Lúcia. Agora estava perdendo o Estrela. E a culpa era sempre a mesma. Devia ter trancado ele no curral. Devia ter conferido a cerca. Devia ter prestado mais atenção. Mas eu nunca prestava. Nunca fui homem de detalhe. Sempre fui homem de fazer e seguir. E agora estava pagando de novo. Comecei a procurar no mesmo dia. Andei a fazenda inteira, gritando o nome dele, batendo no coxo, assobiando, nada. Fui até as fazendas vizinhas. Perguntei se alguém tinha visto. Ninguém viu. Voltei para casa quando já era noite, com a garganta doendo de tanto gritar e o peito apertado de medo. No segundo dia, procurei em estrada de chão, divisa de cerca, pasto alto, beira de morro. Acordei antes do sol e só voltei quando ele já tinha se posto de novo. Andei quilômetros, suei, cansei, tropecei, levantei. Gritei até a voz falhar. Nada. Cada hora que passava, o medo crescia. Medo de cobra, de buraco, de cerca farpada enroscada no pescoço, de ladrão que rouba cavalo para vender longe. Medo de nunca mais ver ele, de perder a última coisa que ainda me fazia levantar da cama todo dia. No terceiro dia, saí de novo. Mas dessa vez saí diferente. Saí já derrotado. Saí porque não sabia fazer outra coisa, não porque acreditava que ia encontrar. O sol estava alto, o calor apertava, a poeira grudava no rosto suado. Andei por uma estrada velha que dava numa propriedade abandonada, lugar que ninguém mais usava, só mato e silêncio. E foi ali, no meio daquela estrada esquecida, que eu encontrei. Não o Estrela. Algo menor, algo que tremia. Um filhote de cachorro, largado no meio da estrada, magro, sujo, com um olhar que eu conhecia bem. Olhar de quem foi deixado. Continue 15:1, capítulo 2. O filhote e a escolha. Eu podia ter seguido. Devia ter seguido. O Estrela estava perdido em algum lugar, talvez ferido, talvez preso, talvez precisando de mim naquele exato momento. Cada minuto importava. Cada segundo podia ser a diferença entre encontrar ele vivo ou encontrar tarde demais. Parar ali, naquele momento, parecia a decisão mais errada que eu podia tomar. Mas a vida, às vezes, coloca algo no caminho que não faz sentido na hora. O filhote estava caído de lado, ofegante, com a barriga colada nas costelas. Pelagem suja de terra e carrápito, orelhas caídas, patas pequenas arranhadas. Devia ter no máximo 2 meses, talvez menos. Olhou para mim com aqueles olhos fundos, escuros, vidrados, e não se mexeu. Nem tentou levantar, nem rosnou. Só olhou. E naquele olhar tinha tudo que eu sentia e não sabia dizer. Medo, cansaço, desistência. Fiquei parado ali, em pé, com o sol queimando a nuca, olhando para baixo. Minha cabeça gritava para eu seguir, meu peito mandava eu ficar. A lógica dizia que eu não podia perder tempo, mas algo maior que a lógica me segurou no lugar. Lúcia nunca teria passado direto. Ela parava para tudo, para passarinho caído, para gato abandonado, para cachorro machucado na estrada. A gente não passa reto quando alguém precisa, ela dizia. Não importa se tem pressa, não importa se não é da nossa conta. A gente não passa reto. Eu sempre achava exagero, sempre achava que ela perdia tempo demais com coisa que não era problema nosso.
Mas agora, parado ali na frente daquele filhote, entendi que ela não perdia tempo. Ela ganhava humanidade. Me agachei devagar, estendi a mão. Ele não reagiu, nem cheirou. Só continuou olhando, como se já tivesse desistido de esperar qualquer coisa boa de qualquer ser humano. Peguei ele no colo, leve demais, quente demais, vivo demais para ficar ali. O corpinho magro tremeu nos meus braços, mas ele não tentou fugir, não tinha força para isso. Só encostou a cabeça no meu peito e fechou os olhos, respirando rápido, irregular, como quem finalmente podia descansar, porque alguém tinha aparecido. Fiquei ali parado, segurando aquele pedaço de vida quente nas mãos, sentindo o coração dele bater acelerado contra a minha palma. E pela primeira vez em 3 dias, o desespero parou de gritar dentro de mim. Não sei explicar direito, mas foi como se naquele momento algo tivesse me dito: você não vai encontrar o Estrela hoje. Mas você encontrou isso aqui, e isso aqui precisa de você agora. Olhei ao redor, estrada vazia, nenhuma casa por perto, nenhum sinal de quem tivesse largado ele ali. Provavelmente jogaram de carro, achando que iam se livrar do problema. Gente faz isso. Joga cachorro na estrada como quem joga lixo. Acha que o problema desaparece. Não desaparece, só muda de lugar. Suspirei fundo, ajeitei o filhote no braço e comecei a caminhar de volta para casa. O caminho de volta foi longo. O sol apertava, a garganta estava seca, o corpo cansado de 3 dias procurando sem parar. Mas o peso daquele filhote nos meus braços era diferente do peso que eu carregava no peito. Era um peso bom, um peso que pedia cuidado, não culpa. Quando cheguei em casa, a primeira coisa que fiz foi dar água para ele. Coloquei numa tigela rasa, segurei perto do focinho. Ele bebeu desesperado, lambendo tudo, molhando o chão, engasgando. Deixei. Bebi também, direto da moringa, sentindo a água gelada descer e limpar a poeira da garganta. Depois fui na despensa e peguei o que tinha. Arroz cozido que sobrou do almoço, um pedaço de carne assada. Esmiguei tudo num prato fundo e coloquei no chão. Ele comeu como se não comesse há dias, e provavelmente não comia mesmo. Comeu até não caber mais nada, até a barriguinha ficar redonda, esticada. Depois cambaleou até a sombra da varanda, deitou de lado e apagou. Fiquei olhando ele dormir. Fazia 3 anos que ninguém me esperava na porta. 3 anos que essa casa não tinha barulho que não fosse meu. 3 anos que eu entrava, comia, dormia e saía sem que nada nem ninguém notasse. E agora tinha aquele filhote ali, roncando baixinho, tremendo no sono, vivo. Sentei na cadeira da varanda, acendi um cigarro e fiquei olhando para o horizonte. O sol começava a descer, tingindo o céu de laranja e rosa. As sombras das árvores ficavam compridas. O vento trazia cheiro de terra seca e mato. O Estrela ainda estava perdido. Eu ainda não tinha encontrado ele. Mas pela primeira vez em 3 dias, eu não me sentia completamente sozinho. Dei a ele o nome de Bravio. Não sei de onde veio o nome. Simplesmente apareceu na cabeça quando olhei para ele na manhã seguinte, ainda enrolado no pano velho que coloquei para ele dormir. Bravio. Porque mesmo pequeno, mesmo fraco, mesmo abandonado, ele tinha resistido, tinha sobrevivido, tinha aguentado até alguém aparecer. Igual eu. Dei comida, dei água, dei um cantinho na varanda onde ele podia ficar à sombra. Ele comeu de novo com a mesma fome, bebeu até não poder mais e depois ficou me seguindo pela casa, tropeçando nas patas ainda fracas, caindo, levantando, insistindo. Eu tinha que voltar a procurar o Estrela, sabia disso. Cada hora que passava diminuía as chances, mas também sabia que não podia deixar o Bravio sozinho ainda. Ele mal ficava em pé. Se eu saísse e demorasse, ele podia piorar. Podia morrer.
Então fiquei aquele dia, cuidei dele, limpei os carrapatos, passei pomada nos arranhões, cortei o pelo embaraçado. Ele deixou, quieto, confiante, como se soubesse que eu não ia machucá-lo. E naquele dia, pela primeira vez desde que Lúcia morreu, senti que estava cuidando de alguém de novo. Não era só alimentar, era zelar, era prestar atenção, era notar se ele estava respirando bem, se estava com frio, se estava com medo. Era ser responsável por uma vida além da minha. Isso, de algum jeito torto que eu não entendia, fazia o buraco no peito ficar menor. Continue 15.03, capítulo 3. A busca que não parava. Mesmo assim, continuei saindo todo dia atrás do Estrela. Acordava antes do sol nascer, deixava comida e água para o bravio, trancava ele na varanda para não fugir e sair pela estrada de novo, e saía, às vezes a pé, às vezes de carona com algum vizinho que passava de caminhonete. Rodava a região inteira, subia e descia os mesmos caminhos, batia nas mesmas porteiras, fazia as mesmas perguntas. Viu um cavalo solto, alazão, crina comprida, mancha branca na testa? Ninguém via, ninguém sabia, ou não queriam dizer. Tinha gente que ajudava. Seu Antônio, da fazenda ao lado, saiu comigo 2 dias seguidos, de sol a sol, vasculhando pasto, grota, banhado. Dona Maria, que morava perto da estrada, prometeu ficar de olho e avisar se visse qualquer coisa. Tem gente boa ainda. Gente que entende o que um cavalo significa para quem vive disso. Mas também tinha os outros. Os que olhavam com desconfiança, como se eu estivesse inventando história para entrar na propriedade deles e ver o que tinham. Os que mandavam eu procurar melhor na minha própria terra antes de acusar os outros. Os que fechavam a cara e diziam que não sabiam de nada, mesmo antes de eu terminar a pergunta. Roubo de cavalo é coisa séria por aqui. Tem gente que vive disso. Pega cavalo bom, leva para longe, vende, e ninguém descobre. O Estrela era um cavalo bom, forte, bem tratado, manso na sela, mas ligeiro quando precisava. Valia dinheiro, e dinheiro atrai problema, mas eu não queria acreditar nisso. Não queria aceitar que alguém tivesse levado ele. Preferia imaginar que ele tinha se assustado com alguma coisa, pulado a cerca, se perdido. Que estava por aí, em algum lugar, esperando eu encontrar. Voltava para casa no final da tarde, sempre de mãos vazias. Sempre com o peito mais pesado, sempre com menos esperança. E quando eu abria o portão e via o bravio correndo até a cerca, pulando, latindo fino, abanando o rabo inteiro, algo dentro de mim se reorganizava. Ele tinha melhorado rápido. Em uma semana já estava mais cheio, mais firme nas patas, mais esperto. Aprendeu onde era o pote de água, onde era a comida, onde era o lugar dele dormir. Aprendeu que eu saía de manhã e voltava de tarde. E aprendeu a me esperar. Toda vez que eu chegava, ele vinha correndo. Não importava se eu tinha achado alguma coisa ou não. Não importava se eu vinha cansado, sujo, derrotado. Ele vinha do mesmo jeito, alegre, inteiro, como se eu fosse a melhor coisa do dia dele. E era. Eu era a única coisa do dia dele. Às vezes eu sentava na varanda com ele no colo e ficava quieto, olhando o fim de tarde, ouvindo o barulho do vento nas árvores, sentindo o calor do corpinho dele encostado no meu peito. E nesses momentos eu conseguia respirar direito de novo. Mas a culpa continuava, porque eu estava ali, cuidando de um cachorro que eu tinha achado por acaso, enquanto o Estrela continuava perdido, sumido, talvez sofrendo, talvez morrendo, e eu não conseguia encontrá-lo. Eu devia ter procurado melhor, eu pensava. Devia ter saído mais cedo, devia ter ido mais longe. A culpa não tem fim, ela só muda de forma. Quando Lúcia morreu, a culpa era por não ter percebido que ela não estava bem, por não ter chamado o médico antes, por não ter insistido para ela descansar mais, trabalhar menos, se cuidar melhor. Agora a culpa era por ter perdido o Estrela, por não ter trancado ele no curral naquela noite, por não ter conferido a cerca, por não estar procurando direito. E no fundo, bem no fundo, a culpa era sempre a mesma.
Eu não conseguia proteger quem eu amava. Passou uma semana, depois 2, depois 3. As pessoas pararam de perguntar, pararam de oferecer ajuda. A vida seguiu para eles. Só não seguiu para mim. Eu continuava procurando, mas agora era diferente. Não era mais aquela busca desesperada, correndo de um lado para o outro, gritando, esperando. Era uma busca cansada, mecânica. Eu saía porque não conseguia não sair. Porque ficar parado era aceitar que eu tinha perdido, e eu não queria aceitar. Mas no fundo, eu já sabia. Quando se passa tanto tempo, as chances ficam pequenas. Cavalo que some e não aparece em 3 semanas. Ou foi roubado ou morreu. E em qualquer um dos casos, não tem mais o que fazer. Seu Antônio me disse isso uma tarde, com aquela franqueza dura que homem velho tem. Você já procurou demais, rapaz. Se fosse para achar, já tinha achado. Hora de aceitar e seguir. Seguir para onde? Eu queria perguntar. Seguir como? Mas não perguntei. Só balancei a cabeça e agradeci a ajuda dele. Voltei para casa naquele dia mais derrotado que nunca. Sentei na varanda, com o Bravio deitado no meu pé, e fiquei olhando para o nada. Perdi a Lúcia e não pude me despedir. Agora tinha perdido o Estrela do mesmo jeito. Parecia que eu estava condenado a perder tudo sem ter chance de segurar. O Bravio levantou a cabeça, olhou para mim e botou a patinha no meu joelho. Aquele jeito dele de chamar a atenção, de dizer, eu tô aqui. Eu olhei para ele. Para os olhos escuros, para a orelha caída de lado, para o focinho ainda fino, mas já mais cheio que quando eu achei. Você pelo menos ficou, né? Eu disse baixinho. Ele abanou o rabo. E naquele momento eu percebi uma coisa. Eu tinha achado o Bravio no dia que parei de acreditar que ia encontrar o Estrela. No momento que eu mais precisava de um motivo para voltar para casa, ele apareceu. Coincidência? Talvez. Ou talvez a vida soubesse o que estava fazendo, mesmo quando eu não sabia. Até que a chuva veio forte numa noite, chuva de fim de mundo. Daquelas que bate no telhado de zinco e faz barulho que não deixa dormir, que enche rio, alaga caminho, derruba cerca. Chuva que muda tudo. Fiquei acordado boa parte da noite, ouvindo o barulho, sentindo o frio entrar pelas frestas da janela. O Bravio dormia enrolado no cobertor velho que eu tinha dado para ele. Tranquilo, confiante. Quando o sono veio, veio pesado. Mas na madrugada seguinte, algo me acordou. Latido. O Bravio estava na porta, andando de um lado para o outro, olhando para trás, latindo baixo, insistente. Não era latido de medo. Não era latido de alerta, era outra coisa, era latido de chamado. Abri os olhos, ainda zonzo de sono, e olhei para ele. Que foi, Bravio? Ele latiu de novo. Veio até a cama, pôs as patas na beirada, olhou nos meus olhos e voltou para a porta. Não puxava, não fazia escândalo, só insistia. E naquele olhar, naquele jeito dele, tinha algo que eu não conseguia ignorar. Confia. Foi o que aquele olhar disse. Levantei da cama, vesti a calça, calcei a bota. Peguei a lanterna pendurada no prego e abri a porta. O Bravio saiu na frente, olhou para trás para ver se eu estava seguindo e começou a andar. Não correu, não disparou, só andou, firme, decidido, como se soubesse exatamente para onde estava indo. E eu, sem entender nada, segui. Continue 15-05, capítulo 4. O morro na madrugada. A madrugada ainda estava escura, mas já dava para sentir que o dia vinha chegando. Aquele azul profundo no céu, quase preto, com as estrelas começando a sumir. O chão estava encharcado, cheio de poça, e a bota afundava na lama a cada passo. O Bravio ia na frente, focado, sem desviar. Passava pelas poças, subia nos barrancos escorregadios, parava de vez em quando para olhar para trás e conferir se eu ainda estava ali. Quando via que eu vinha, seguia. Eu não entendia nada, não sabia para onde ele estava me levando, nem por quê. Mas algo naquele jeitinho dele, naquela certeza silenciosa, fazia eu continuar. Era como se ele soubesse de algo que eu não sabia.
como se tivesse visto algo, ouvido algo, sentido algo. Subimos em direção ao morro. O morro ficava nos fundos da fazenda, numa área que eu não usava muito. Terra ruim para plantio, cheia de pedra, mato fechado, descida perigosa. Tinha gado que subia lá às vezes, mas eu evitava. Principalmente depois de chuva, quando o barranco ficava mole e traiçoeiro. A lanterna iluminava pouco. O facho de luz balançava conforme eu andava, mostrando pedaços do caminho. Raiz de árvore, pedra solta, galho caído. Tudo molhado, brilhando, escorregadio. O bravio não hesitava. Subia como se conhecesse o caminho de cor, como se já tivesse feito aquilo antes. E talvez tivesse. Comecei a ouvir algo, um barulho baixo, abafado. No começo achei que era o vento nas árvores ou o resto da chuva escorrendo pelas pedras. Mas conforme eu subia, o barulho ficava mais claro. Era latido, latido rouco, cansado, insistente. Meu coração acelerou, forcei o passo, escorregando na lama, me segurando nas árvores para não cair. O bravio olhou para trás, viu que eu estava mais rápido e começou a correr também. O latido vinha de cima, vinha do alto do morro. Subimos o último trecho quase sem fôlego. Eu ofegando, suando mesmo com o frio da madrugada, agarrando tudo que podia para não escorregar morro abaixo. O bravio disparou na frente, sumiu no meio do mato, e o latido dele se juntou com o outro latido. Quando cheguei no alto, parei. A lanterna iluminou a cena devagar, como se o mundo estivesse me preparando para o que eu ia ver. Uma vala, funda, aberta pela chuva, pela enxurrada, pelo peso da terra molhada que tinha desmoronado. E dentro da vala, soterrado até o peito, respirando mal, quase sem vida, estava o Estrela. O mundo parou. Tudo ficou silêncio, menos o som da minha própria respiração falhando. Eu caí de joelhos na beira da vala, a lanterna caiu da minha mão e rolou para o lado, iluminando de baixo, fazendo sombras enormes nas árvores ao redor. A luz tremia. Ou era minha mão que tremia? Não sei. O Estrela estava enterrado. A terra cobria as patas dianteiras, o peito, parte do pescoço. Só a cabeça dele estava livre, caída de lado, com os olhos semicerrados, as narinas abertas procurando ar. Ele estava vivo, mas mal. Ao lado dele, na beira da vala, estava um cachorro adulto. Magro, pelagem marrom e branca toda suja de barro, orelhas em pé, olhos atentos. Ele me olhou quando cheguei, latiu uma vez, como se dissesse finalmente, e voltou a olhar para o Estrela. Ele tinha ficado ali, guardando, latindo, insistindo, sem abandonar. Não sei quanto tempo ele estava ali. Não sei se era dele o bravio. Não sei se eles tinham se encontrado antes, ou se o bravio tinha ouvido os latidos e vindo investigar. Não sei de nada. Só sei que se não fosse por eles, eu nunca teria subido esse morro na madrugada. E o Estrela teria morrido sozinho, enterrado, sem ninguém saber. Desci na vala sem pensar. A terra estava mole, pegajosa, fria. Afundei até o joelho. A lama sugava a bota, dificultava cada movimento. Cheguei perto do Estrela, coloquei a mão no pescoço dele. Ainda quente, coração batendo, fraco, irregular, mas batendo. Calma, meu velho, eu disse, a voz saindo rouca, embargada. Eu tô aqui, eu vim te buscar. Ele abriu os olhos devagar, me olhou, e naquele olhar tinha tudo: dor, cansaço, medo, alívio. Ele tinha desistido, eu vi isso, mas agora, vendo eu ali, ele voltou. Comecei a cavar com as mãos. Cavava, puxava a terra, jogava para o lado. A lama grudava nos dedos, pesada, difícil de mover. Cavava mais. As unhas quebravam, a pele rasgava nas pedras escondidas no barro, mas eu não parava. Não podia parar. O cachorro adulto desceu na vala também. Começou a cavar do outro lado, jogando terra com as patas, ajudando do jeito dele. O bravio ficou em cima, latindo, como se estivesse chamando mais alguém, pedindo ajuda. Mas não tinha mais ninguém. Só nós. Cavei até onde dava, mas não bastava.
A terra era muita, e cada vez que eu tirava um pouco, mais um pouco desmoronava das laterais, escorria de cima, cobria de novo. Precisava de ferramenta, precisava de corda. Precisava de força que eu sozinho não tinha. Espera aqui, eu disse pro Estrela como se ele fosse entender. Eu já volto. Não desiste, não desiste agora. Subi da vala escorregando, caindo, levantando. Desci o morro correndo, tropeçando, rasgando a calça em galho, batendo o ombro em tronco, mas sem parar. Cheguei em casa, peguei a pá, a picareta, a corda grossa que eu usava para puxar tora. Voltei. O caminho de volta foi mais difícil. Carregando tudo, subindo no escuro, com o fôlego curto e o corpo pedindo para parar. Mas eu não podia parar. Se eu parasse, ele morria. Quando cheguei no alto do morro de novo, o céu já estava clareando. Aquela luz cinza do amanhecer, sem sol ainda, mas já não era mais noite. Desci na vala de novo, comecei a cavar com a pá. Batia, puxava, jogava a terra para fora. A picareta para soltar o barro mais duro, grudado nas patas dele. A corda eu amarrei no peito do Estrela, passei por cima do ombro dele, preparando para quando chegasse a hora de puxar. O cachorro continuava ali, cavando junto, sem parar. O bravio latia lá em cima. E eu cavava. Cavava como quem cava a própria vida. O barro cedia devagar, centímetro por centímetro. A respiração do Estrela ficava mais difícil. Ele fechava os olhos, abria de novo, fechava, lutando para ficar acordado, lutando para não desistir. Fica comigo, eu pedia. Fica comigo, Estrela. Só mais um pouco. Cavei, cavei, cavei. E então aconteceu. A lateral da vala desmoronou. Um barulho surdo. A terra soltando de cima, deslizando, caindo toda de uma vez. Cobriu o Estrela de novo. Cobriu a cabeça dele. O peito dele parou. Eu gritei. Joguei a pá longe. Comecei a tirar a terra com as mãos, desesperado, rasgando a pele, sentindo o sangue misturar com o barro. Não, não agora. Tirei a terra do focinho dele, da boca, das narinas. Ele não respirava. O mundo parou. Tudo parou. Coloquei a mão no peito dele. Nada. Encostei o ouvido. Silêncio. Eu tinha chegado tarde demais. Tinha achado ele, mas tinha chegado tarde. A culpa voltou com tudo. Pesada, sufocante. Eu devia ter procurado melhor. Devia ter vindo antes. Devia ter subido esse morro nos outros dias. Devia, sempre devia. E então, um sopro, fraco, quase nada, mas um sopro. O peito do Estrela mexeu, subiu, desceu. Ele respirou, um único sopro, mas respirou. Voltei a cavar, com mais força, com mais desespero, com mais tudo. Não ia perder ele agora, não depois de tudo. Cavei até liberar o peito, cavei até liberar as patas dianteiras, amarrei a corda com mais firmeza, passei ela em volta de uma árvore grossa para ter apoio e comecei a puxar. Puxei com tudo que eu tinha, braços, costas, pernas, tudo. O Estrela era pesado, a lama segurava ele, mas eu puxava, puxava e gritava, e o cachorro cavava, e o bravio latia, e devagar, muito devagar, o Estrela começou a sair. Um puxão, mais um. A terra soltou. Ele saiu, caiu de lado na beira da vala, respirando fundo, tossindo, tremendo. Mas vivo, vivo. Eu caí junto, sem força, sem ar, sem nada. Fiquei ali deitado na lama, olhando para o céu clareando, sentindo a chuva fina que começava a cair de novo, molhar meu rosto. E pela primeira vez em muito tempo, chorei. Chorei de alívio, de cansaço, de gratidão. Chorei porque tinha achado, porque não tinha perdido, porque ainda dava tempo. O Estrela virou a cabeça para mim, ainda tremendo, ainda ofegante, e encostou o focinho no meu ombro. E eu coloquei a mão nele, e fiquei ali, só respirando, só sentindo ele respirar também. Continue 15/06, capítulo 5. A descida. Fiquei ali, deitado na lama por tempo que não sei medir. Podia ter sido 1 minuto, podia ter sido 10. O tempo tinha parado de fazer sentido. O Estrela
respirava. Eu respirava. E era só isso que importava. Mas eu sabia que não podia ficar. O sol estava nascendo. A chuva fina continuava caindo e o Estrela precisava sair dali. Precisava de abrigo, de água limpa, de cuidado. Cada minuto parado era um minuto a mais de risco. Me levantei devagar, com o corpo todo doendo. As costas reclamavam, os braços tremiam, as mãos ardiam. Olhei para elas, pele rasgada, unhas quebradas, sangue misturado com barro. Parecia que eu tinha brigado com a terra. E tinha. O Estrela tentou levantar. Esticou as patas dianteiras. Fez força, mas não conseguiu. Caiu de volta bufando, tremendo mais ainda. Estava fraco demais. Tinha ficado tempo demais preso. Os músculos não respondiam direito. Olhei ao redor procurando solução. O morro era íngreme. A descida seria difícil até para mim sozinho. Com o Estrela parecia impossível, mas impossível não era opção. Me abaixei na frente dele, olhei nos olhos dele. Você vai ter que tentar, velho. Eu ajudo, mas você tem que tentar. Passei a corda por baixo do peito dele. Fiz um apoio. Deixei firme, mas sem apertar demais. Segurei na corda e comecei a puxar, devagar, dando tempo para ele entender o que eu queria. Vamos, levanta, só levanta. Ele fez força de novo. Esticou as patas, empurrou o chão. Eu puxava, ele empurrava e devagar, muito devagar, ele levantou. Ficou em pé bamboleando, as pernas tremendo tanto que parecia que ia cair a qualquer momento. Mas ficou. Segurei a corda com uma mão, coloquei a outra mão no pescoço dele, firme, dando apoio. Isso. Agora a gente desce, devagar. Eu tô aqui. O cachorro adulto se levantou também, sacudiu o corpo todo jogando lama para todo lado e veio do meu lado. Ele olhou para o Estrela, olhou para mim e começou a descer na frente, devagar, como se mostrasse o caminho. O bravio desceu junto, grudado nas minhas pernas, olhando para trás o tempo todo para ver se o Estrela vinha. Começamos a descida. Foi a descida mais longa da minha vida. Cada passo era negociação. O Estrela colocava uma pata na frente, hesitava, tremia, quase cedia. Eu segurava a corda, dava tempo, esperava ele se firmar. Quando ele estava pronto, dava o próximo passo. A chuva continuava caindo, fina, mas constante, deixando tudo ainda mais escorregadio. Eu escorregava, me segurava em árvore, em pedra, no que aparecesse. O Estrela escorregava também, as patas traseiras deslizando no barro, e eu puxava a corda para segurar ele, para impedir que ele caísse. O cachorro adulto ia e voltava, subia um pouco, descia de novo, como se fizesse a ronda, conferindo, protegendo. O bravio não saía do meu lado. De vez em quando dava uma latidinha como se dissesse, vamos, continua. Descemos metro por metro. Teve hora que achei que não ia dar. O Estrela parou no meio de uma descida íngreme, as pernas travadas, o corpo todo tremendo. Ele olhou para baixo, viu a distância e eu senti ele desistir. Não, eu disse, a voz firme mas baixa. Não desiste agora, você já chegou até aqui, só mais um pouco. Coloquei a mão no pescoço dele, senti o pelo molhado, o músculo tenso embaixo. Eu não vou te deixar cair. Eu tô segurando. Confia em mim. Ele me olhou. E naquele olhar vi a mesma coisa que tinha visto no bravio quando peguei ele na estrada. Um pedido. Me salva, por favor. Vamos, eu disse de novo. E ele foi. Deu o próximo passo. E o próximo. E o próximo. Descemos o resto do morro assim. Passo a passo. Respiração por respiração. Eu segurando a corda, ele confiando que eu não ia deixar ele cair. E eu não deixei. Quando chegamos na parte plana, perto da casa, o sol já tinha nascido. A luz clara da manhã iluminava tudo. A fazenda molhada, o pasto brilhando, as árvores gotejando. O Estrela parou, abaixou a cabeça e respirou fundo, como se só agora acreditasse que tinha conseguido. Eu também. Levei ele direto para o curral coberto. Não dava para deixar ele no pasto ainda. Precisava de um lugar seco, protegido, onde eu pudesse cuidar dele de perto.
Preparei uma cama de palha grossa no chão, coloquei água limpa num balde largo, peguei um punhado de ração que eu guardava para a época de seca. Ele bebeu devagar, mais molhando a boca do que bebendo mesmo. Cheirou a ração, mas não comeu. Ainda não tinha fome, ou estava fraco demais para comer. Peguei pano limpo e comecei a limpar ele. Tirei o barro, limpei os ferimentos. Passei a mão devagar procurando o osso quebrado, músculo rasgado, algo grave. Tinha arranhões, tinha hematomas. As patas estavam machucadas, mas nada que não sarasse. Ele tinha tido sorte. Se a terra tivesse caído mais, teria esmagado ele. Se a chuva tivesse vindo mais forte, teria afogado ele. Se eu tivesse demorado mais um dia, talvez não tivesse mais salvação. Mas tinha dado certo. Contra tudo tinha dado certo. Cobri ele com uma manta velha, mais para conforto do que para calor. Ele deitou na palha, respirou fundo e fechou os olhos. Não era sono, era descanso. Descanso de quem tinha lutado demais e finalmente podia parar. Fiquei ali do lado, sentado na palha também, só olhando ele respirar. E percebi que os 2 cachorros estavam ali também. O bravio tinha entrado no curral e estava deitado perto da minha perna, quieto, olhando para o Estrela como se vigiasse. O outro cachorro, o adulto, estava sentado na entrada do curral, molhado, sujo, mas firme, de guarda. Olhei para ele. Ele olhou de volta. Você salvou ele, né? Eu disse baixo. Ficou lá em cima, latindo, esperando alguém aparecer. Ele não respondeu. Só abanou o rabo uma vez, curto, como se dissesse era meu trabalho. Levantei, peguei comida e água, coloquei na frente dele. Ele comeu devagar, sem pressa, mas comeu. Devia estar com fome. Devia estar lá em cima há dias, sem sair, sem comer, só esperando, só protegendo. Quando ele terminou de comer, se deitou também. Ali na entrada, entre o curral e o mundo lá fora. Posição estratégica. Posição de quem não baixa a guarda. Você fica, eu disse. Se quiser ficar, fica. Tem comida, tem água, tem lugar para dormir. Ele me olhou com aqueles olhos calmos, inteligentes. E eu soube que ele ia ficar. Não porque precisava, mas porque escolheu. Dei a ele o nome de Leal, porque era isso que ele era. Nos dias seguintes, o Estrela foi voltando devagar. No primeiro dia, mal levantou. Só bebia água e dormia. Eu ficava ali perto, conferindo, limpando os ferimentos, trocando a palha molhada por palha seca. No segundo dia, ele comeu um pouco. Não muito. Só o suficiente para mostrar que o corpo estava pedindo energia de novo. No terceiro dia, ele levantou sozinho. Ficou em pé, andou alguns passos dentro do curral, bufou. As pernas ainda tremiam, mas já aguentavam o peso. Fiquei feliz, mais do que esperava ficar, porque não era só o Estrela voltando, era a esperança voltando também. Os 2 cachorros continuavam ali, o bravio sempre perto de mim, seguindo cada passo, dormindo no meu pé, acordando quando eu acordava. O Leal sempre vigiando. De dia ficava na entrada do curral. De noite, deitava perto do Estrela, como se soubesse que ele ainda era frágil. Comecei a notar uma coisa estranha. Quando eu chegava perto do Estrela, ele ficava calmo. Mas quando eu me afastava, ele ficava inquieto. Levantava a cabeça, procurava, e só se acalmava quando via o Leal ali. Era como se o Leal tivesse virado a referência dele, o ponto fixo, o guardião. E talvez fosse mesmo. Aquele cachorro tinha ficado com ele quando ninguém mais estava. Tinha latido quando ninguém mais ouvia. Tinha esperado quando ninguém mais acreditava. O Estrela não ia esquecer isso. Eu também não. Na primeira semana, a casa ganhou peso. Não o peso ruim de solidão e silêncio. O peso bom, de presença, de vida acontecendo. Acordava de manhã e tinha o bravio me esperando na porta, abanando o rabo. Abria a porta e via o Leal sentado no curral, olhando para o horizonte como sentinela.
Ia até o Estrela e via ele melhorando, um pouco mais firme a cada dia. A rotina mudou. Antes, era só eu. Acordar, trabalhar, comer, dormir. Sempre igual, sempre vazio. Agora tinha quem cuidar. Tinha comida para separar, água para trocar, ferimento para limpar, palha para mudar. Tinha o bravio me seguindo enquanto eu fazia as coisas. O leal olhando de longe, mas sempre atento. O Estrela relinchando baixo quando eu chegava perto. A casa ganhou barulho. Barulho de patinha no chão de madeira. Barulho de latido quando alguém passava na estrada. Barulho de relincho pedindo mais feno. Barulho de vida. E pela primeira vez em 3 anos, quando eu entrava em casa no final do dia, não entrava no silêncio. Entrava em algo que parecia, de novo, um lar. Continue 15/08, capítulo 6, o despertar. Eu achei que estava procurando o meu cavalo, mas quem estava perdido era eu. A ficha demorou para cair. Não foi naquele dia, nem no dia seguinte. Foi aos poucos, enquanto eu cuidava do Estrela, enquanto enchia o pote de água para os cachorros, enquanto via o bravio dormir enroscado no cobertor velho e o leal montando guarda na varanda. Tinha algo acontecendo ali que era maior do que salvar um cavalo. Era como se, cavando naquela lama, puxando aquela corda, descendo aquele morro, eu tivesse cavado um caminho de volta para dentro da minha própria vida. Desde que Lúcia morreu, eu tinha virado máquina. Acordava, trabalhava, comia sem sentir gosto, dormia sem descansar. Tudo automático, tudo vazio. Eu estava vivo, mas não vivia. Só cumpria etapas, só passava o tempo. E quando o Estrela sumiu, foi como se a última coisa que me mantinha minimamente presente tivesse ido embora também. Mas agora ele estava de volta. E não estava sozinho. Tinha o bravio, que apareceu quando eu mais precisava de um motivo para voltar para casa. Tinha o leal, que me ensinou que lealdade não é só palavra, é ato, é ficar, é esperar, é não abandonar, mesmo quando parece que não tem mais jeito. E tinha eu, voltando devagar, me descobrindo de novo no cuidado, na atenção, na responsabilidade. Porque cuidar de outro é cuidar da gente mesmo. Comecei a perceber que o bravio tinha me levado até o Estrela por uma razão que ia além do acaso. Naquela madrugada, quando ele começou a latir, insistindo, olhando para a porta, ele não estava agindo por instinto. Estava agindo por algo que eu não sabia explicar. Algo que conectava ele ao leal, que conectava os dois ao Estrela, que conectava todos nós. Perguntei para o seu Antônio quando ele veio visitar e ver como o Estrela estava. Esse cachorro adulto, eu disse apontando para o leal que estava deitado na sombra da varanda. Você conhece ele? Sabe de onde veio? Seu Antônio coçou a barba, olhou para o cachorro, franziu a testa. Nunca vi, não é daqui da região não. Cachorro assim, bem cuidado, mesmo sendo magro, é cachorro que tinha dono. E o que ele estava fazendo lá em cima do morro, sozinho, guardando meu cavalo? Seu Antônio deu de ombros. Cachorro às vezes faz coisa que a gente não entende. Talvez ele tivesse se perdido também, achou o Estrela preso e ficou. Cachorro não abandona quem está precisando, é da natureza deles. Fazia sentido, mas não fazia, porque o leal não agiu como cachorro perdido. Agiu como cachorro com missão. E quando a missão terminou, quando o Estrela foi salvo, ele não foi embora, ficou, como se soubesse que ainda tinha trabalho a fazer. E o bravio, filhote abandonado na estrada, largado para morrer, que apareceu justamente no dia que eu tinha desistido de procurar. Coincidência? Talvez. Ou talvez a vida tivesse jeitos próprios de arrumar as coisas, jeitos que a gente não entende, mas que fazem sentido quando olha de longe. O Estrela melhorava a cada dia. Na segunda semana, já andava pelo curral sem tremer. Comia bem, bebia água sozinho. Os ferimentos estavam sarando. O músculo voltava devagar. Mas tinha uma coisa diferente nele. Ele tinha ficado mais calmo, mais quieto,
como se o tempo preso naquela vala tivesse mudado algo dentro dele. Antes, o Estrela era cavalo de trabalho, forte, ligeiro, sempre pronto. Tinha uma energia que não parava. Queria andar, queria correr, queria fazer. Agora ele parecia mais presente, mais atento. Quando eu chegava perto, ele encostava a cabeça no meu ombro e ficava ali, quieto, só sentindo. E eu ficava também. Às vezes passava minutos assim, parado do lado dele, mão no pescoço dele, só respirando junto. E nesses momentos eu sentia algo que não sentia há muito tempo. Paz. Não a paz de quando tudo está resolvido, mas a paz de quando a gente aceita que nem tudo precisa estar. O Leal sempre estava por perto nesses momentos, deitado a alguns metros, olhando. Nunca intrometido, mas sempre presente. Como se soubesse que aquilo era importante, que aquilo era cura. O bravio às vezes vinha, cheirava o Estrela, lambia a pata dele e saía correndo de novo. Energia de filhote. Mas até ele, quando via eu parado ali com o cavalo, ficava mais quieto, como se respeitasse. Foi numa tarde, quase 3 semanas depois do resgate, que aconteceu. Eu estava no curral trocando a água do Estrela quando ouvi barulho de carro na estrada. Não era comum. A fazenda era longe, estrada de chão, pouca gente passava. O Leal levantou na hora, orelhas em pé, corpo tenso. Não rosnou, só ficou alerta. O bravio correu até a cerca, latindo. Fui até a frente da casa e vi uma caminhonete velha parando no portão. Desceu um homem que eu não conhecia. Devia ter uns 50 anos, chapéu de palha, roupa de trabalho, jeito cansado. Ele viu o Leal na varanda e parou. Ficou olhando, só olhando. Depois olhou para mim. "Esse cachorro aí", ele disse, a voz embargada. "Esse cachorro é meu." Meu estômago apertou. "Seu?" Ele acenou que sim. Sumiu faz 1 mês. Saí procurando, colei cartaz, perguntei para todo mundo. Nada. Achei que tinha morrido. Olhei para o Leal. Ele olhava para o homem também, sem se mexer. "Como ele se chama?" Eu perguntei. "Trovão", falei o nome. "Trovão." O cachorro não reagiu. O homem deu um passo à frente. "Trovão, vem cá." Nada. Ele franziu a testa. Deu mais um passo. "Trovão, vem." O cachorro se levantou. Andou 2 passos, mas não foi em direção ao homem. Veio para perto de mim. O homem parou. Olhou. E eu vi nos olhos dele a mesma coisa que eu sentia. Confusão, mágoa, perda. Ele tá diferente, o homem disse baixinho. Respirei fundo. "Ele salvou meu cavalo", eu disse. "Ficou lá no morro, guardando ele por dias. Se não fosse por ele, eu tinha perdido." O homem olhou para o cachorro de novo, para o Leal, para o Trovão, ou seja lá o que ele era agora. "Ele sempre foi assim", o homem disse, a voz baixa. "Sempre cuidou dos outros, dos bichos, das crianças. Sempre foi protetor." Silêncio. Depois ele suspirou. "Eu vim buscar ele, mas acho que ele escolheu ficar." "Não precisa ser assim", eu disse, mesmo sabendo que precisava. "Ele é seu. Se você quiser levar..." O homem balançou a cabeça. "Cachorro que escolhe, a gente respeita. Ele achou trabalho aqui, achou propósito. Quem sou eu para tirar isso dele?" Ele se abaixou, chamou o cachorro com a mão. O Leal foi até ele, devagar. O homem coçou atrás da orelha dele, com carinho, com saudade. "Você fica aqui, tá bom? Fica e cuida. É o que você faz de melhor." O cachorro lambeu a mão dele, uma vez, despedida. O homem levantou, limpou os olhos rápido e olhou para mim. "Cuida bem dele." "Vou cuidar." Ele entrou na caminhonete e foi embora, levantando poeira na estrada, levando a saudade, mas deixando o cachorro. Porque às vezes amar é deixar ir, e às vezes é deixar ficar. O Leal voltou para a varanda, deitou no mesmo lugar, voltou a vigiar, como se nada tivesse acontecido, mas algo tinha. Ele tinha escolhido. E eu tinha sido escolhido também. Naquela noite, sentei na varanda com os 2 cachorros ao meu lado e o Estrela relinchando baixinho no curral.
Olhei para o céu cheio de estrelas, para o silêncio do campo, para o vento suave nas árvores. E percebi que estava acontecendo algo que eu não esperava. Eu estava voltando. Não para o que era antes. Nunca ia ser o que era antes. Lúcia não ia voltar. O tempo não voltava. Mas eu estava voltando para dentro da vida. Para dentro do presente. Para dentro do que importava. Ainda sentia saudade da Lúcia todos os dias. Ainda sentia o peso da perda. Ainda tinha momentos em que o silêncio apertava e a culpa voltava. Mas agora era diferente. Agora era uma saudade que caminha junto, não uma que paralisa. Era uma saudade que me lembrava do que eu tive, não do que eu perdi. E isso fazia toda a diferença. Continue 15:10, capítulo 7. Saindo do buraco. Às vezes salvar outro é salvar a si mesmo. Demorei para entender isso. Demorei para ver que quando desci naquela vala com as mãos nuas, quando cavei até sangrar, quando puxei aquela corda com a força que eu não sabia que ainda tinha, eu não estava só tirando meu cavalo de um buraco. Eu estava saindo do meu também. O buraco onde eu tinha caído quando Lúcia morreu não era de terra. Era de silêncio, de ausência, de dias que passavam iguais, sem cor, sem gosto, sem sentido. Era de acordar e não ter motivo, de trabalhar e não ter para quê, de continuar porque parar parecia pior, mas continuar também não parecia nada. Eu tinha enterrado ela, e sem querer, tinha me enterrado junto. Fiquei 3 anos soterrado, respirando, mas mal, vivo, mas preso, esperando que alguém viesse me salvar, mas sem acreditar que alguém viria, até que veio. Não foi uma pessoa, foi um filhote largado na estrada, foi um cachorro que não era meu guardando o que era. Foi um cavalo que precisou de mim para sair da terra, mas que me ensinou que eu também precisava sair. E naquele dia, cavando na lama com as mãos em carne viva, sentindo o peso do Estrela na corda, vendo ele sair daquela vala respirando, eu saí também. Não de uma vez, não completo, mas saí. E cada dia depois daquele foi um passo a mais para fora. O Estrela voltou a andar solto no pasto 2 semanas depois. Não larguei ele de uma vez. Fui devagar. Primeiro deixei ele no curral com a porta aberta, para ele escolher sair ou ficar. Ele saiu, deu uma volta, voltou. Depois deixei ele no pasto pequeno, perto da casa, onde eu podia ver. Ele pastou tranquilo, bebeu água, deitou na sombra. No terceiro dia, abri a porteira para o pasto grande. Ele olhou, hesitou. O leal estava sentado perto da porteira, olhando também, como se esperasse. O Estrela deu o primeiro passo, depois o segundo, e foi. Andou devagar pelo pasto, cheirando a terra, sentindo o vento, relembrando. De vez em quando parava e olhava para trás, conferindo se eu ainda estava ali. Eu ficava, sentado na cerca, só olhando. O leal seguiu ele, não grudado, a uma distância respeitosa, mas seguiu, e quando o Estrela deitou embaixo de uma árvore, o leal deitou também, a alguns metros de distância, de guarda. Ele nunca deixou de guardar. Fiquei observando aquela cena, o cavalo livre de novo, mas diferente. O cachorro que tinha salvado ele, agora protegendo ele, e eu ali na cerca, vendo aquilo tudo acontecer. E senti uma gratidão tão grande que quase não coube no peito. Gratidão por ter achado, gratidão por ter conseguido, gratidão por eles estarem vivos, gratidão por eu estar vivo também, de verdade dessa vez. O bravio crescia rápido. Em 1 mês já tinha dobrado de tamanho. As patas ficaram grandes, desproporcionais, sinal de que ia ser cachorro grande quando adulto. A pelagem, antes fosca e suja, agora brilhava. Os olhos, antes fundos de medo, agora brilhavam de curiosidade. Ele era alegria pura. Acordava correndo, latindo para tudo, querendo brincar com qualquer coisa. Perseguia galinha, corria atrás de sombra, roubava chinelo da varanda.
Era bagunceiro, teimoso, incansável, mas na hora de dormir vinha devagarinho, encostava no meu pé e apagava. Confiança. Ele confiava em mim do jeito que só quem foi salvo confia. Confiança cega. Confiança completa. E isso me fazia querer ser digno dessa confiança. Me fazia querer ser melhor, mais atento, mais presente, mais cuidadoso, porque ele me olhava como se eu fosse tudo. E eu não podia decepcionar quem me olhava assim. O Leal era o oposto. Calmo, controlado, observador. Não fazia escândalo, não pedia atenção. Só ficava ali fazendo o trabalho dele, guardando, protegendo, sempre atento. Mas de vez em quando eu sentava na varanda no fim do dia, ele vinha, encostava a cabeça no meu joelho e ficava, quieto, só sentindo. E eu coçava atrás da orelha dele, devagar, e ficava também. Esses momentos eram raros, mas eram importantes, porque eram os momentos em que ele baixava a guarda, em que deixava de ser o protetor e era só cachorro. Cachorro que queria carinho, cachorro que queria pertencer. E ele pertencia. Os dois pertenciam. A fazenda mudou. Não fisicamente. As mesmas cercas, os mesmos pastos, a mesma casa, mas o jeito como eu vivia nela mudou. Antes, eu só passava por aqui. Trabalhava, comia, dormia, mas não habitava, não sentia, não prestava atenção. Agora eu reparava. Reparava no jeito que o sol batia na varanda de manhã. Reparava no canto dos pássaros que acordavam junto comigo. Reparava no cheiro de terra molhada depois da chuva. Reparava no Estrela pastando tranquilo, no Leal vigiando a entrada, no Bravio correndo atrás de borboleta. Reparava na vida acontecendo. E quanto mais eu reparava, mais eu voltava. Comecei a arrumar as coisas que eu tinha deixado para trás. Consertei a cerca que estava caída. Pintei a parede da cozinha que estava descascando. Plantei uns pés de tomate e alface na horta que Lúcia cuidava e que eu tinha abandonado. Não fiz por obrigação, fiz porque quis. Porque cuidar do lugar era cuidar de mim. E eu estava aprendendo a fazer isso de novo. Teve uma noite que não consegui dormir. Não era insônia ruim, de ansiedade ou preocupação, era só inquietação. A cabeça cheia de pensamento, o corpo cansado, mas a mente acordada. Levantei, vesti a calça, fui para a varanda. A noite estava clara. Lua cheia, céu cheio de estrelas, silêncio profundo, só cortado pelo canto dos grilos e pelo vento nas árvores. Sentei na cadeira velha de balanço que Lúcia gostava. Acendi um cigarro, fiquei olhando para a escuridão do pasto. O Bravio apareceu sonolento, bocejando, e deitou no meu pé. O Leal veio também, mas ficou em pé, olhando para o horizonte, sempre alerta. E eu fiquei ali, fumando devagar, balançando de leve na cadeira, sentindo o peso quente do Bravio no pé e a presença firme do Leal ao lado. E pensei na Lúcia. Pensei em como ela teria gostado desses cachorros, em como ela teria rido do jeito bagunceiro do Bravio, em como ela teria respeitado a lealdade silenciosa do Leal, em como ela teria cuidado do Estrela com a mesma paciência que eu cuidei. Ela sempre foi melhor nisso do que eu, melhor em cuidar, melhor em perceber, melhor em estar presente. Eu era distraído, apressado, sempre achando que tinha tempo, sempre deixando para depois. E quando depois chegou, ela não estava mais aqui. A culpa voltou, mas diferente. Não era mais aquela culpa que sufocava, que paralisava, que me enterrava. Era uma culpa mais suave, mais triste. A culpa de quem entende que errou, mas também entende que não dá para voltar atrás. A culpa de quem aprende. Eu devia ter sido melhor, eu disse baixinho, falando para o vento, para o céu, para Lúcia onde quer que ela estivesse. Devia ter prestado mais atenção, devia ter fechado as porteiras, devia ter te dito mais vezes o quanto você importava. O vento balançou as árvores, o Bravio roncou baixinho, o Leal virou a cabeça e me olhou. Mas eu tô tentando agora, eu continuei. Tô tentando ser o homem que você achava que eu era.
Tô tentando cuidar. Tô tentando prestar atenção. Tô tentando não passar reto pelas coisas. Silêncio. Só o vento. Só os grilos. Só a noite. E pela primeira vez desde que ela morreu, senti que estava tudo bem falar com ela assim. Que estava tudo bem sentir saudade. Que estava tudo bem continuar vivendo mesmo sem ela. Porque era isso que ela teria querido. Na manhã seguinte, acordei diferente. Não sei explicar direito, mas era como se um peso tivesse saído, como se eu tivesse finalmente colocado algo no lugar. Fiz café, dei comida para os cachorros, levei feno para o Estrela, sentei na varanda para tomar o café enquanto o sol nascia e percebi que estava sorrindo. Não um sorriso grande, não felicidade explosiva, mas um sorriso pequeno, tranquilo, de quem está em paz. O bravio veio, pulou no meu colo mesmo, já estando grande demais para isso, e lambeu meu rosto. Eu ri. Empurrei ele. Ele voltou. O leal olhou de longe com aquele jeito sério dele, mas eu jurava que vi o canto da boca dele subir. Quase um sorriso canino. O Estrela relinchou no pasto, chamando, e eu levantei, deixei a caneca na mesa e fui cuidar, fui viver, fui estar presente, porque era isso que importava agora, não o que eu tinha perdido, mas o que eu ainda tinha e o que eu ainda podia ser. Continue 15.12, capítulo 8, o recomeço. Os meses passaram e a fazenda foi ganhando vida de um jeito que eu não imaginava possível. Não era só a presença dos bichos, era algo maior. Era como se a terra sentisse a diferença, como se tudo respirasse melhor. Comecei a fazer coisas que tinha parado de fazer. Consertei o moinho de vento que bombeava água para o pasto de cima. Reformei o galinheiro que estava caindo aos pedaços. Até comecei a criar galinhas de novo, coisa que Lúcia sempre quis que eu fizesse, mas eu achava trabalheira demais. Agora, a trabalheira tinha sentido. O bravio cresceu e virou um cachorro enorme. Pelagem preta e marrom, peito largo, patas grandes, mas continuou sendo filhote por dentro, brincalhão, carente, grudento. Me seguia para todo lado. Quando eu ia para o pasto, ele ia junto. Quando eu montava no Estrela, ele corria ao lado. Quando eu sentava para descansar, ele deitava no meu pé. Virou minha sombra, e eu não me importava. O leal continuou sendo ele mesmo, protetor silencioso. Ficava na varanda durante o dia, vigiando a estrada. Durante a noite dava voltas pela propriedade, conferindo cerca, escutando barulho, mantendo tudo seguro. Teve noite que acordei com ele latindo baixo. Levantei, peguei a lanterna, fui conferir. Era onça rondando. Ele tinha visto antes de chegar perto. Tinha dado o alerta, tinha protegido. Nunca mais subestimei a presença dele. E o Estrela voltou a ser cavalo de confiança, mas com uma diferença. Ele tinha virado mais parceiro do que ferramenta. Antes, eu montava nele para trabalhar. Agora, eu montava nele para estar junto, para sentir o vento no rosto, para ver o pasto de cima, para respirar longe de tudo. Às vezes, eu só montava, deixava ele escolher o caminho e a gente andava, sem pressa, sem destino, só andando. E nesses passeios, com o bravio correndo na frente e o leal seguindo atrás, eu sentia algo que não sentia há muito tempo. Alegria. Alegria simples. Alegria de estar vivo. Alegria de ter companhia. Alegria de pertencer a algum lugar de novo. Comecei a receber visita. Coisa rara. A fazenda era longe, estrada ruim. Pouca gente se dava ao trabalho de vir até aqui. Mas seu Antônio começou a aparecer mais. Trazia queijo, rapadura, uma prosa. Ficava na varanda tomando café, contando o caso, dando risada. Dona Maria veio também, trazendo bolo de fubá. Tá diferente aqui, ela disse, olhando ao redor. Tá com cara de vivido de novo. Tinha razão. Até o padre da cidade apareceu uma tarde. Disse que tinha ouvido falar da história do cavalo, dos cachorros, do resgate no morro. Quis conhecer. Ficou impressionado. É milagre, ele disse, olhando para o Estrela pastando, para os cachorros deitados na sombra, para mim sentado na varanda.
Não do tipo que a gente vê em igreja, mas milagre do mesmo jeito. Não concordei nem discordei, só ofereci café. Mas no fundo, eu sabia que ele tinha razão. Tinha sido milagre mesmo, não porque foi sobrenatural, mas porque foi improvável. Improvável que eu achasse o bravio justamente naquele dia. Improvável que o leal tivesse encontrado o Estrela e ficado guardando. Improvável que o bravio me levasse até lá na hora certa. Improvável que eu conseguisse tirar o Estrela daquela vala. Improvável que todos nós tivéssemos sobrevivido. Mas a gente sobreviveu. E mais que isso, a gente se encontrou. Teve um dia que fui até o cemitério. Não ia há meses. Talvez um ano, não porque não quisesse, mas porque doía demais. Doía ver o nome dela na pedra. Doía saber que ela estava ali embaixo e eu aqui em cima. Doía sentir que eu tinha continuado e ela não. Mas naquele dia, senti que precisava ir. Levei flores, margaridas, as preferidas dela. Limpei a lápide, tirei o mato ao redor, arrumei as flores no vaso, sentei na beirada do túmulo e fiquei ali, quieto, não rezei. Não falei, só fiquei, e depois de um tempo comecei a contar. Contei sobre o Estrela, sobre como ele tinha sumido e como eu tinha achado ele, sobre a vala, a lama, o desespero, a corda, a descida. Contei sobre o bravio, sobre como achei ele na estrada, magro, tremendo, abandonado, sobre como ele tinha crescido, sobre como tinha me guiado até o Estrela naquela madrugada. Contei sobre o leal, sobre como ele tinha ficado lá em cima, guardando, latindo, esperando, sobre como ele tinha escolhido ficar, mesmo quando o dono veio buscar. Contei sobre a fazenda, sobre como estava diferente, sobre como eu estava diferente. Eu ainda sinto sua falta todos os dias, eu disse, a voz falhando um pouco. Ainda tem hora que eu esqueço que você não tá mais aqui. Ainda acordo às vezes esperando ouvir você na cozinha. Ainda vejo alguma coisa e penso, vou contar para Lúcia antes de lembrar que não posso mais. Limpei os olhos. Mas eu tô bem. Não do jeito que eu tava quando você tava aqui. Esse tipo de bem eu não vou ter de novo. Mas eu tô bem de um jeito novo. Um jeito que eu não conhecia. O vento balançou as flores. Você teria gostado deles, dos cachorros, do jeito que o Estrela voltou. Você teria sido melhor com eles do que eu sou. Você sempre foi melhor. Silêncio. Mas eu tô tentando. Tô tentando ser o homem que você via em mim. E acho que tô conseguindo. Devagar, mas conseguindo. Fiquei mais um pouco, só sentindo o sol no rosto, o vento no cabelo, a paz daquele momento. E quando levantei para ir embora, senti algo diferente. Não era mais só dor, não era mais só culpa, era gratidão. Gratidão por ter tido ela, gratidão pelos anos que tivemos, gratidão por tudo que ela me ensinou, mesmo sem saber que estava ensinando. Ela me ensinou a cuidar, a prestar atenção, a não passar reto quando alguém precisa. E agora, finalmente, eu estava aplicando essas lições. Voltei para casa no fim da tarde. O bravio me recebeu na porteira, abanando o rabo inteiro, pulando, latindo alegre. O leal estava na varanda, como sempre, mas veio até mim quando desmontei do Estrela. Encostou a cabeça no meu joelho, seu jeito de dizer bem-vindo de volta. O Estrela relinchou, esperando eu tirar a sela. Cuidei dele primeiro. Tirei a sela, escovei, dei água, levei para o pasto. Ele bufou satisfeito e foi pastar. Dei comida para os cachorros. Eles comeram, beberam água e vieram deitar na varanda. Fiz janta para mim. Arroz, feijão, um ovo frito. Simples, mas gostoso. Sentei na mesa sozinho, mas não solitário, porque tinha barulho de pata no chão. Tinha ronco de cachorro dormindo, tinha relincho baixo vindo do pasto, tinha vida. E depois de jantar, fui para a varanda. Sentei na cadeira de balanço, acendi um cigarro e fiquei olhando o céu escurecer. O bravio veio, deitou no meu pé. O leal se acomodou na beirada da varanda, olhando para o horizonte. E eu fiquei ali, balançando devagar, fumando, pensando em tudo e em nada.
E pela primeira vez em muito tempo não senti vazio. Senti presença. Presença deles. Presença da Lúcia também, de um jeito diferente, mais leve. Presença minha, voltando devagar para dentro da própria vida. Naquela noite, antes de dormir, escrevi algo num caderno velho que encontrei na gaveta. Não era costume meu escrever. Nunca fui homem de palavra no papel, mas senti que precisava colocar para fora. Escrevi sobre os últimos meses, sobre a busca, sobre o achado, sobre o resgate, sobre o recomeço. E no final escrevi isso. Eu procurei meu cavalo por 3 dias achando que tinha perdido tudo. E o que eu não sabia é que quem ia me devolver a vida não tinha 4 patas grandes nem força no lombo. Tinha medo nos olhos e cabia nos meus braços. Tinha lealdade silenciosa e vigia na madrugada. Tinha resistência, tinha escolha, tinha propósito. Eu achei que estava salvando eles, mas quem estava sendo salvo era eu. Às vezes, a vida não devolve o que a gente perdeu. Ela devolve a gente mesmo. E eu fui devolvido, devagar, aos pedaços, mas fui. E agora, pela primeira vez em 3 anos, eu não acordo só para passar o dia. Eu acordo porque tenho motivo, tenho quem cuidar, tenho quem me espera. Tenho lugar onde pertenço. A saudade da Lúcia ainda está aqui, sempre vai estar, mas agora ela caminha junto. Não paralisa mais. E isso, de alguma forma torta que só a vida sabe fazer, é o maior presente que eu podia ter recebido. Fechei o caderno. Apaguei a luz. Deitei. O bravio já estava enrolado no cobertor no chão. O leal estava deitado na porta, de guarda. E eu, pela primeira vez em muito tempo, dormi tranquilo. Sem culpa. Sem peso. Sem buraco. Só paz.